Gente, olha o tanto que deu. Deu a panela cheia, igual no aniversário do Davi. Gente, muito caldo, né? Essa panela tem uns 10, quase 20 litros, gente. Nem sei quantos litros. Gente, experimentei o caldinho, tá uma delícia, de verdade. Já me apaixonei. Vou querer fazer mais vezes. Achei que faltou mais bacon. Olha o tamanho da panela. Já coloquei o coentro, né? Temperinho e tal. Vou lavar ali a loucinha, louçona, né? Pra mim fazer o de feijão, tá bom? E mostrar pra vocês, gente. É assim. O Thiago foi buscar madeira pra gente fazer uma fogueira. A gente não é católico, tá? Então a gente não comemora festa junina. Mas fogueira não tem nada a ver com festa junina, gente. Porque tá frio, né? Ainda mais aqui onde a gente mora, que é mato, então a gente sempre fez fogueira. E assim, a gente não comemora festa junina, a gente respeita cada religião, cada crença. Porém, as crianças, elas gostam de pôr roupa xadrez, essas coisas que pra eles, gente, assim, eles não entendem muito. Mas claro que cada um cria seu filho do jeito que quer. Eu ensino eles, né, a adorar somente a Deus. Porém, eu falei pra eles, eu expliquei o significado da festa junina, sobre a religião católica, que é, né, São João, São Pedro, sei lá, gente. Eu não entendo, tá bom? Essas coisas de festa junina, tipo assim, homenagem a qual santo, eu não entendo, tá? Eu tô falando de mim. Então, assim, eu ensino eles, que eu acho que é o que é. Eles simplesmente sabem, né, que eles adoram a Deus, são evangélicos. Então, eu não vejo problema algum. Eles põem uma roupa xadrez e comer em volta da fogueira, né, achando que eles estão numa festa junina, né? Mas a gente sabe que a gente não tá oferecendo isso aqui pra nenhum Deus, nenhum santo, pra ninguém. Isso aqui é pra gente comer, não tá santificado a ninguém, tá? Não tá oferecido a ninguém. Comidas típicas do inverno, tá? Do mês de junho e julho. Então não adianta falar, ai, come milho cozido, come pinhão na fogueira, tá comemorando festa junina, tá tudo. Não, gente, tô comendo. Todo mundo come, né? E quem fez o alimento foi Deus. Se Deus fez o alimento, então a gente vai comer. Milho foi Deus que fez, pinhão foi Deus que fez, pipoca foi Deus que fez, né? O milho, no caso. Então a gente vai comer. E volta na fogueira. Qual o problema, né? Então a gente não a gente não comemora a festa junina. Falar, hoje é dia de São João, vamos comemorar. Não. Mas a gente come as coisas do mês de junho, de julho, típicas, comida típica. A gente vai sim. Por exemplo, tiver uma festa junina na escola da Dura, a gente vai, come lá canjica, tudo que tiver que comer. A gente foi, teve canjica, arroz doce e tal. A gente come, normal, cada um com a sua crença e religião, gente. Entendeu? Eu amo todos iguais, todo mundo é filho de Deus, é uma alma pro Senhor. Aqui eu prego sobre Deus, eu falo sobre Deus, não falo sobre religião, tá bom? Então, assim, você pode ser católico, pode ser espírita, pode ser evangélico, pode ser da Umbanda, vocês podem ser o que for. Sejam bem-vindos ao meu canal. Aqui é um lugar para todos vocês se sentirem bem. E aqui a gente não prega sobre religião, tá? A gente fala sobre Deus, que Ele é acima de todas as coisas, tá bom? Beijos, daqui a pouco eu volto, gente. Já deixa seu like, comenta, compartilha. Me diz aí que religião vocês hein? Pode falar, gente. Oxi, aqui não tem negócio não, só porque é católico não vai assistir meu vídeo ou não vai, oxi. Eu amo vocês, todo mundo igual. Tanto é que na minha família tem gente que é da Umbanda, tem gente espírita, tem gente que é da não sei do que. Ai, como que é o nome, gente? Meu sogro, ele né, do negócio aí é Umbanda. Ai, gente, eu não sei como que fala. Minha cunhada, eu sou evangélica, meu tio é católico, tem outros que é espírita. E o importante é que todo mundo acredita em Deus, que Ele é o único salvador, né? As outras coisas aí é Deus que faz, Deus que trabalha na vida de cada um, tá bom? Beijo até daqui a pouco. Deixa eu parar de falar um pouco, senão daqui a pouco o povo vai me matar aqui. Já lavei tudo a louça. E comigo é assim, eu vou fazendo, limpando. Eu não gosto de louça suja, gente. Cada suja na hora que eu tô fazendo as coisas. Essa panela aqui é aquela lá. É aquela panela lá, gente, que eu comecei a fritar e mudei, tá? Tá outra grandona. Então, ela tá limpinha. Eu tampei ela, ó. Tá limpa não, né? Tá suja de bacon. Vou testar aqui, olha. Aqui da parede. Aqui, gente, nessa panela. Ai. Vou colocar o bacon e a calabresa, tá, gente? Que esse aqui é pro caldinho de feijão. Vou fritar bem. Vou deixar fritando bem aqui, gente. Vai ficar bem, bem torradinho, tá? Por enquanto, gente, eu vou ali abrir o feijão.
E vou tirar aquele bacon lá e aquela linguiça grande, tá? E eu vou deixar ele ficar bem torrado aqui, ó. Gente, confesso pra vocês que eu tô morrendo de vontade de comer logo esse caldo. Olha isso. Esse fundinho da panela, gente, é o que vai dar gosto, né? Então vamos deixar esse bacon torrar bem. Já eu volto com vocês. Deixa eu ali ver o feijão como ficou. Se já cozinhou bem. Gente, já fritou bem, ó. Até pegou o fundinho, ó. Tá um cheirinho maravilhoso aqui, ó. Tá bem fritinho. Vou bater o feijão e pôr aqui. Então eu não vou ficar mostrando pra vocês que o feijão é bem rapidinho. Já volto, pera aí. Ó, gente, o feijão eu já bati. Vou pôr aqui. Só tô batendo o feijão normal, tá, gente? Não tô colocando água nem nada. Só o feijão mesmo da panela. Eu acho que vou bater tudo, viu, gente? Vai mexendo. Eu acho que eu vou bater tudo o feijão. Depois vou pôr mais um pouco de água. Porque senão vai ficar muito grosso, né, ó. Espera aí que eu vou bater mais e já volto com vocês. Já baixei o fogo aqui pra não queimar também, tá? Ó, gente, as crianças estão tomando banho ali, brigando. Davi! Gente, aqui em casa é assim, viu? A realidade de uma mãe. Fazendo as coisas e eles brigando. Ó, aqui, ó, tá o de feijão. Já coloquei aqui coentro, tá? Agora eu vou experimentar pra ver o sabor que ficou e pôr tempero. Vamos ver como que tá, né? De tempero primeiro. Não deixei ele muito grosso, gente, porque depois ele engrossa, né? O mercado de feijão vai engrossar. Então eu deixei ele mais assim, ó. E depois ele vai engrossar mais um pouco. Vamos experimentar. Da colher limpinha, ó. Gente, tá bom, mas tá faltando tempero, né? Então bora fazer tempero. Vou pôr aqui pimenta do reino, vou pôr tudo, tá? Porque acabou. Vou pôr esses 2 sazão meu que sobrou, ó, de carne. Amanhã também tem que comprar mais pra fazer almoço. Tá sem sal nenhum, viu, gente? Isso que eu coloquei bacon, coloquei alho com sal, mas tá sem sal nenhum. Foi muito feijão, né? Bora, gente. Aí eu vou baixar o fogo aqui, gente, porque tá... O fogo é alto. Aí eu vou lavar aqui as panelas que sobrou, né? Liquidificador da minha irmã para devolver pra ela. Eu fui da Casa Bahia ver um hoje, gente. Mas o melhor de todos tá 300 e pouco. E agora eu não tenho dinheiro, né? Vou ver se eu compro o mês que vem. Porque não dá pra ficar comprando esse fraquinho, não. Queima muito rápido. O meu tem nem 3 anos que eu comprei, já queimou já. Comprei ele na pandemia, se eu não me engano. Ou depois da pandemia, um ano depois. Ó, gente, então é isso, tá? Vou experimentar o sal. Não vou deixar ferver, como eu disse pra vocês, tá cedo. Então eu vou ferver ele mais tarde. Na hora que a gente for comer, a gente ferve. Que tem caldo pra favela inteira. Se eu soubesse, eu tinha feito isso na festinha do Davi também, gente. Mel de feijão nunca tinha feito, é a primeira vez, eu gostei. Mas agora eu já sei, né? Dá pra me fazer sempre. Tá bom? Então daqui a pouco eu volto com vocês. Vou trocar as crianças, tomar banho, lavar essa louça aqui. E as madeiras já estão lá na rua que o Thiago pegou com a Duda.
Gente, lá fora não tá dando pra gravar muita coisa, tá? Porque tá tendo festa lá aqui no bar da minha vizinha. Também tá tendo fogueira, as coisinhas que ela tá vendendo, né? A Amanda. Então tá tendo música lá e também tá tocando música aqui na minha irmã. Então não dá pra ficar gravando. Tá um barulho e também dá os direitos autorais, né? Gente, ó, eu fervi esse aqui. Só fervi esse do feijão primeiro. Porque, gente, não é que eu tô dando mais ruim. Eu gostei desse, porém eu achei ele muito pesado. É um caldo assim que não dá pra comer muito. Eu acho que ele é um caldo pesado. Então eu vou dar um copo dele pra cada um já. Vou colocar aqui, ó. Coloquei 14 copos, que nós tá em 12 pessoas. Vai fazer uns a mais, né? Aí eu vou dar ele pras pessoas, porque talvez depois a gente nem vai querer mais ele, entendeu? Ficou muito, muito gostoso, gente, de verdade. Só que não é um caldo assim, pra ficar bebendo toda hora, sabe? Um caldo assim que não é enjoativo. Eu achei ele muito pesado. Por ser feijão, né? Eu acho que estufa muito a barriga. Mas fora isso, ficou uma delícia, gente. Ó, caldinho de bacon, calabresa. Vamos ver se as crianças vão comer, né? Porque o Davi, é difícil ele comer essas coisas. O Heitor come. A Lorena, não sei. Mas é isso, gente. Vou pôr aqui que eu tô derrubando tudo. Aí já volto com vocês, tá? Gente, esse aqui é o caldinho de quenga, né? Que as pessoas falam. Esse aqui eu vou levar lá pra minha mãe, ó. Coloquei bastante que ela foi deitar. Aí esse aqui eu vou dar pro pessoal na rua. Gente, eu não sei se tava bom, se o povo tava com fome. Eu sei que o de feijão acabou tudo. Olha isso, sobrou o resto da panela. Porque foi tudo. Olha isso, gente. Só sobrou o restinho, ó. Só o fundo, ó. Tava muito gostoso. Eu comi 3 copos desse. Ai, gente, taquei pimenta. Muito bom, né? Aí esse aqui eu acabei de ferver, ó. Onde estava a marca? Vamos ver até onde vai ficar. Vou ali levar a primeira remessa pro povo. Então, tudo lá na fogueira. As crianças comeram também paçoca, que meu cunhado comprou. Beberam refrigerante. Aí agora eu vou dar esse caldinho, ver se eles querem, né? É só os adultos, porque as crianças, na verdade, já comeu de feijão. Acho que elas nem vão querer esse. Estão tudo cheia.
Gente, vou finalizar o vídeo por aqui. Olha isso, tem enxalha, meu Deus. Tava na fogueira comendo um caldinho salgado. Tá até me sentindo, sabe? Enxalha, misericórdia. Amanhã tem que fazer jejuar pra voltar a perder essa retenção de líquido. Gente, já é 11 horas, 11 e pouco, é da meia-noite. As crianças estão tudo na rua ainda com o Thiago. A Dura acabou de entrar. Eu já esvaziei as panelas. O de feijão, gente, acabou tudo, ó. Acabou de feijão tudo. Esse aqui sobrou uma panela de pressão cheinha. Aquela panela preta, normal, de 4 litros. Aí amanhã a gente usa. Agora eu vou lavar essa louça, que eu quero dormir com a pia limpinha. E amanhã eu volto com vocês aí com o nosso almoço de domingo. Então não perca os próximos vídeos. Quem vai fazer o almoço amanhã vai ser o senhor Geraldo. Que eu falei pra ele que amanhã eu tô de folga. Que hoje eu fiz muita coisa. Tá bom, gente? Beijo. Curte, comenta, compartilha aí. Fui!